senhoras e senhores, é com muita alegria que iniciamos hoje a 25ª edição do Conversa com o Escritor, já pedindo desculpas pelo atraso, né? Esse encontro que estava previsto para iniciar às 17 horas, pontualmente, eu estava aqui na sala com o Manjat e de repente a internet caiu, essas coisas da conectividade, mas aí eu peço que vocês reconsiderem e agradeço demais que estejam aqui aguardando, não é? São exatamente 17 horas e 45 minutos, horário de Brasília, não é? Estamos aqui em Recife, Vitória de Santo Antão, e o Manjate, de forma muito generosa, está aqui aguardando esse tempo todo. E em Maputo, agora, não é? Capital de Moçambique, são 11 horas e 45 minutos, um fuso de 5 horas. Imagino o quanto não deve estar cansado esse nosso escritor, mas para a gente, Manjá, tem uma alegria te receber aqui nessa ação, nesse projeto da escola pública, né, do estado de Pernambuco, e que tem como prerrogativa primeira estabelecer aí uma aproximação entre autor e estudante e leitores. Então, coisa boa. Deixa aqui, manda ver aí as tuas palavras iniciais. Olá, boa noite. E já mando as saudades ao Recife, ao Pernambuco, um lugar onde estive várias vezes e que conheço razoavelmente. E pronto, estou ansioso e esperando pela conversa, pelas coisas que podemos trocar, o que querem saber, e que podemos falar. E pronto, estou aqui, esperando. Que coisa Pronto. boa. Veja, como é que está a situação aí em Maputo em relação a essa questão da pandemia, da Covid-19? Como é que vocês têm administrado? Como é que estão os números aí? Aqui no Brasil a gente ostenta uma posição muito dura, né? De mortalidade, perdendo apenas para os Estados Unidos. O índice de contaminação também ele é robusto, né? O que tem preocupado demais a todo mundo. E como é que isso tem acontecido em África, em especial no teu país? Em Moçambique, tirando a África do Sul, onde os números são expressivos, em Moçambique e em África do modo geral, uma boa parte dos países aqui, e posso dizer que não é por causa do número baixo de testes, da incapacidade para fazer testes massivos. Em África, em Moçambique em particular, tirando a África do Sul, houve uma coisa que ninguém consegue explicar. Esta pandemia está aqui. Os números que estão presentemente é como se não se justificasse toda esta tensão que gerou, as coisas que fecharam, as escolas que fecharam, porque, entretanto, não é expressivo, né? Os níveis de contaminação, as mortes, não são nada expressivos. Até o período que eu acompanhei, acho que até junho, coisa assim. Eu depois desliguei, já não queria saber dos números e coisas assim, porque esta coisa da pandemia põe a gente louca e às vezes é preciso ir partir para outra. Até onde acompanhei, estávamos a mil e tal testes positivos, 2000, não sei quanto é que está agora, porque eu nunca mais voltei a interessar-me muito. Mas as mortes, por exemplo. Também não sei de quanto é que estão, mas tenho a impressão que não chegam a 100, ou são 100 ou não chegam a 200. O que se passa em Moçambique, em particular, é que, apesar de nós não termos uma grande capacidade de testagem, o que se passou nos outros países não se passa aqui, que é as enchentes nos hospitais, a falta de camas. Não, em Moçambique não se verificou isso. Então, os níveis de contaminação, ou o que davam assintomáticos, e houve uma primeira morte, talvez tenha sido lá para junho, julho, ou coisa assim. Então, e depois houve mais algumas mortes que se foram verificando, mas não é expressivo. É uma coisa que não se consegue explicar porque é que a África, com todas as condições, com todas as favelas e a forma de viver, digo favela que é para
a partir do Brasil perceberem o que é que eu quero dizer, é que toda a favelização em termos de comunidades suburbanas, a forma de viver, a forma de estar, onde os mercados informais são imensos e que não fecharam. O transporte público aqui também é altamente informal, são os transportes coletivos que estão sempre cheios, e a capacidade também de aceitação de um conjunto de normas, como usar a máscara, estar ali. Às vezes as pessoas não terem dinheiro para estar a comprar máscaras para entretanto, usar corretamente. Isso não se verificou, mas os níveis de contaminação, a quantidade de mortes, as pessoas que deram entradas nos cuidados intensivos ou nas urgências, nada. Era como se fosse tudo normal. Então, não sabemos o que é que há. Alguma coisa se passou, mas quem está a apanhar com a pandemia é quem está melhor preparado. Moçambique, não. Não tem nada a ver com as coisas que acontecem no Brasil. Nada, absolutamente nada. Os números de Moçambique, até posso entrar agora para a página da tem números que não são, não tem nada. Nem acho que o Recife tem um número muito mais alto do que o Moçambique inteiro. É uma coisa que não se explica, mas que para os moçambicanos, né, para o povo africano de um modo geral, né, porque outros países ali têm índices muito aproximados, com exceção da África do Sul, isso é muito bom, não é? Eu sei que você passou por temporadas aqui em Recife, conhece um pouco da nossa cidade, o nosso estado, Pernambuco, inclusive teve experiências interessantes num festival, né, importante de literatura, A Letra e a Voz, a balada, né, literária também, que é coordenada pelo amigo Marcelino Freire. Uhum. Conta um pouco sobre essa tua experiência, essa tua vinda, essas temporadas que você passou por aqui. Tudo liga-se a um projeto que funciona no Porto, que é o projeto Identidades, que é um pessoal que de alguma maneira tem uma relação com a Universidade do Porto e a Faculdade das Belas Artes, e dinamizado pelo atual diretor da própria... agora não me lembro se é diretor da universidade como um todo ou se é da Faculdade das Belas Artes. Pronto, o José Paiva. E havia relação entre Moçambique, Cabo Verde, Portugal e Brasil. E numa primeira fase era muito mais nas artes plásticas. E houve um conjunto de trocas, um conjunto de intercâmbios. E depois abriu-se para a literatura. E nessa altura, estamos a falar de 99, 98, nessa altura houve uma decisão de fazer uma coletânea de literatura moçambicana, onde depois houvesse uma participação dos artistas plásticos dos outros países, do Brasil, do Cabo Verde, de Portugal. E eu estive lá a coordenar, eu tinha uma relação com esse grupo já há algum tempo. E em 2001 fomos para o Brasil apresentar isso e entramos num conjunto de intercâmbios e conhecer os artistas e lançar a coletânea. E dali também multiplicou-se essa relação. Depois houve um contacto com o Centro de Cultura Luís Freire, de Olinda, e depois fui outra vez participar numas oficinas em Alagoas. Houve um conjunto mais de trocas. Depois fui participar no A Letra e a Voz, organizado pela Secretaria de Cultura lá do Recife. E numa das mesas, da última vez que eu lá estive, em 2007, não, já não me lembro. Deve ter sido 2010, não me lembro. Mas numa das mesas, nessa altura, eu caí numa mesa com o Marcelino Freire. E o Marcelino, nas conversas e tal, quando depois houve essas trocas, e eu falei desse encontro com em que eu estive em Maputo, em 2005, a encenar Dois Perdidos Numa Noite Suja,
em Maputo, um clássico da literatura dramática brasileira, do Plínio Marcos, que eu ensinei isso, ele ficou muito curioso, quer dizer, primeiro tem que encontrar um escritor moçambicano, depois ele fazia a balada em novembro desse ano, e ele disse logo, não, tu tem que ir para São Paulo, tens que vir para a balada, tem que vir apresentar os dois pedidos em São Paulo, na balada, e ele ia mover céus para que as coisas acontecessem, ele tinha que acontecer, e nós estivemos juntos em agosto, no Recife, e pronto, em novembro fomos a São Paulo, fizemos dois perdidos lá e participámos nos diversos encontros que houve. E foi muito giro, foi muito, muito interessante a participação. Acho que depois voltei outra vez, em 2010, foi das últimas vezes que eu estive lá no Brasil. Participei em mais uma letra e a voz, e que calhou com o lançamento de O Coelho que Fugiu da História, eu aqui a matar um mosquito, que calhou com o lançamento de O Coelho que Fugiu da História pela Ática. Então fui à Bienal de São Paulo, de Literatura de São Paulo, em 2010, em agosto, que acontecia mais ou menos na mesma altura que a Letra e a Voz no Recife. Então estive na Bienal e uma semana depois fui para o Recife. Houve muitas coisas que aconteceram e fui também algumas vezes de férias e passei uma temporada de 6 meses lá no Recife e conheço muitas pessoas, troquei muitas coisas com muitas pessoas e pessoas de quem eu tenho muitas saudades, inclusivamente. Coisa boa. Eu queria fazer só uma comunicação aqui breve, a gente vai ter um sorteio do livro, de um dos livros do Rogério Manjato, que é o Casa em Flor, não é? E o link para você participar desse sorteio está na descrição, não é? Um sorteio que sempre a gente realiza aqui com os autores. O Manjato, ele vai autografar para quem vencer, quem ganhar esse sorteio, e aí a gente envia para casa obviamente, né, de quem ganhar o livro. Então, quer ganhar um livro do Rogério Manjato, vai lá na descrição, está aí na descrição, tanto no YouTube quanto no Facebook, quem está acompanhando pelo Facebook ou pelo YouTube, né? E aí você pode concorrer, tá certo? Vamos cruzar os dedinhos aí. Eu quero agradecer enormemente as pessoas que esperaram. Gente, mais uma vez eu quero justificar aqui, fiz no início e vou fazer agora, que houve um probleminha de ordem técnica, né? Simplesmente a internet desapareceu e em função disso, tivemos que aguardar um pouco, não é? E o Manjate vai dar meia-noite, não é? Melhor dizendo, vai dar 11 horas, né? Falta 2 minutos para as 11 horas em Moçambique, Maputo agora. E o Manjate está aqui conosco, disponível, não é? E eu te agradeço demais, Manjate, a tua simpatia, a tua generosidade. Cansado aí, que eu sei que você está aí do dia de luta aí. Mas olha, você fez um apanhado um pouco sobre o teu lugar. Eu quero trazer um pouco também sobre o teu lugar, mas que você fale um pouco sobre a escola. Geralmente, toda vez quando vem um autor, uma autora para cá, eu pergunto sobre a escola pública, mas sobre a escola, o período escolar. Eu queria saber de você. E a escola moçambicana? E a escola pública moçambicana? O que nós, brasileiros, podemos aprender com Moçambique? Quais as experiências legais, as experiências difíceis também, de superação, né, de resiliência, que você pode também nos apresentar aí? A minha relação com a escola, vou à escola pela primeira vez em 77. Foi num período muito, muito interessante para o país, porque é o período de independência, 2 anos de independência. Em 75, uma boa parte ok, vou ter que contextualizar um pouco. Provavelmente 90% ou 75% da população escolar em Moçambique era de descendência portuguesa. Os professores, então, eram provavelmente 100% professores portugueses, não é? Então, já imaginou, em 75 a independência.
há uma debandada nessa altura. Houve pessoas que decidiram ficar em Moçambique porque estavam lá já há anos e tinham se enraizado e tinham feito a escolha de ficar em Moçambique. E depois houve também uma debandada muito grande de cidadãos que viviam nas cidades e nas vilas, principalmente nas cidades. Então, de um momento para o outro, a escola pública ficou vazia. Ficou vazia de alunos, ficou vazia de professores, ficou vazia de administradores. Os moçambicanos, até podemos dizer assim, os negros ocuparam aqueles lugares. Mas eles antes não estavam lá presentes. Então era um momento de aprendizagem. Quando vou à escola em 77, era o segundo ano de independência. Então era um momento de aprendizagem. Eram professores moçambicanos. Eu me lembro que tinha um irmão. O meu irmão, em 77, devia ter, sei lá, 20 anos, é isso? Sim, devia ter 20 anos. Todas as pessoas naquela altura, que nos, em 75, estavam, sei lá, na sexta classe, ou estavam na nona classe, ou estavam. Muito poucos estavam no ensino médio, porque o sistema colonial oprimia os locais, no sentido em que não tinham direito à escola. Mas abria-se uma pequena brecha e havia as pessoas frequentavam a escola. O meu irmão, nessa altura, com 20 anos, todas essas pessoas tiveram de parar de estudar para serem eles os professores do ensino primário, do ensino secundário, em função daquilo que eles sabiam. Então dá para imaginar a situação muito, muito difícil e muito complicada para a escola. E eu entrei. E íamos à escola nessa altura, tudo era novo para toda a gente, os professores, o sistema escolar, era uma construção. Estávamos num país novo, estávamos num momento de euforia em que tudo era novo, o funcionário do banco era novo, o funcionário da escola pública era novo, o aluno, né, os alunos todos na escola pública também eram novos, estávamos a ir à escola pela primeira vez. Então foi um momento muito, muito especial e com muitas dificuldades. E pronto, como eu cresci num subúrbio, aqui mais ou menos a 3 km do centro da cidade, as coisas tinham a sua dinâmica, era uma euforia da independência em que tínhamos que ganhar a consciência de que era tudo da nossa propriedade. E a cidade estava abandonada, a ser ocupada, por pessoas novas, pessoas que nas suas casas viviam de uma maneira e depois tinham de viver de uma outra forma quando frequentavam a escola, falando dos anos 70. Mas depois foi toda esta construção permanente na escola e depois a massificação também que se viu, né, de incentivar. Promover a ida à escola, pessoas que não estavam habituadas a essa ideia de que os seus filhos tinham de ir à escola e que é isso que queria mudar a situação toda de um país de construir a cidadania, de construir um homem novo. E isto sem dizer, sem antes dizer que Opa, eu penso que a conectividade do Manjate agora deu um probleminha. E Manjate, opa, agora restabeleceu. Pode falar. Ok. Então, há aqui toda esta coisa que tem que ver com o facto de ser um regime socialista que está a começar e que socialista comunista, uma confusão ali, essa ideia do homem novo, essa ideia de criar um homem novo que vai mudar a mentalidade, que vai colocar o país para frente. Mas todos nós estamos a aprender. Vivia-se um bocadinho aquela coisa como é que ele se chama? George Wells, Wells, acho que sim, que escreveu no livro 1984. Nós também, nessa Sim. altura, 84, nos anos 80, vivíamos um pouco disto no nosso país. E a escola pública, estou a falar de uma sala de aulas com 50 alunos, 50. Eu era sempre o número 40, 45,
46 e coisa assim, só para ter uma ideia. Porque eu tenho a letra R, então ainda vinha gente depois de mim. Então era sempre uma sala com 50 pessoas, ou 52 pessoas e coisa assim. Foi um período difícil. E depois a outra coisa que era muito engraçada era os livros que nós tínhamos, às vezes não tinham, não refletiam a nossa realidade, porque eram livros, às vezes uma sobra de livros que foi utilizado no período colonial, que havia desenhos com frutas que só existem na Europa, com coisas que imagens, coisas que animais que só existem na Europa, e coisas assim. Então era preciso fazer tudo de novo, percebe? Era preciso fazer tudo de novo, porque tinha que haver coisas que refletissem este homem novo, esta sociedade nova, que era uma sociedade moçambicana e não uma sociedade colonial portuguesa que há poucos anos existia. Então, um conjunto de livros e de coisas que até havia na minha casa, que os meus irmãos utilizaram na escola, que tinham que ser posto de lado para meter coisas novas, para meter os moçambicanos a figurarem no mapa e coisas assim. Foi uma construção muito interessante, que teve as suas dificuldades, como é óbvio, mas que resultou, e inclusivamente resultou, na massificação da população que falava a língua portuguesa, vamos a dizer assim, até 1990. 1990 são 15 anos em relação à independência. A quantidade de moçambicanos que passaram a falar português deve ter duplicado ou triplicado. Isso também tem que ver com o facto de a Frelimo, quando chega, de decidir que a língua portuguesa é a língua da unidade nacional. E pronto, houve um pecado, inclusivamente, de proibir as línguas locais, as línguas nacionais, de serem faladas na escola, no espaço escolar, e criou esta confusão toda na aprendizagem, e que hoje já se reflete essa decisão. E a língua portuguesa floriu a partir daí. Pronto, agora nós podemos nos comunicar do norte ao sul através da língua portuguesa. Ok. Pelo que você descreve aí, houve um longo, né, percurso, né, de decolonização, né, de um processo de vocês encontrarem ali a própria identidade, né? Quando você se refere aos livros didáticos que vinham com figuras eurocentradas, com animais, com espécies, por exemplo, plantas, isso, etc., europeus, então foi preciso fazer, de fato, uma reordenação, vamos dizer assim, né, em que o protagonismo, de fato, fosse assegurado ao moçambicano, ao povo moçambicano. Muito legal isso. Então, eu já entro, e antes de fazer uma outra pergunta, eu quero registrar aqui a presença de alguns queridos, algumas queridas aqui. Deixa eu localizar aqui. Olha, a gente tem presente a Rejane Pascoal, que foi a entrevistada da semana passada. A Cida Fernandes, não é? Que é do Centro, né, Cultural. Tem uma grande história da vida. Tem uma história muito grande. Ela está no meu coração mesmo. Tem aqui também a Valdélia Nunes, não é? Está presente também, Valdélia. Seja bem-vinda, Valdélia. A Raquel Rangel está presente também. Lembro-me da Raquel. Pois é. Então, temos aí alguns nomes, não é? E deixa eu ver mais aqui. Eu acho que eu consegui identificar. Por exemplo, tem o Expedito Ferreira, tem a Elineide Carvalho, a Rubi Emília, a Fernanda Araújo, a Simone dos Santos, a Socorro Vieira, a professora Socorro Vieira, lá da Erendon Vital, a Miriam Petribu, que é a secretária escolar da Erendon Vital, a Ana Albuquerque, professora da Erendon Vital, a Jane Silva, eu acho que Jane Silva é a coordenadora de biblioteca de alguma escola da Gré Recife Norte, tem a Marília Cibele, que é professora da rede também estadual, e aí a Marília coloca aqui o seguinte: parabéns pela belíssima live, é muito bom ampliarmos os nossos saberes. Gratidão, Marília. Temos o professor Jailton José também presente aqui.
a escritora Maria de Lourdes Hortas, escritora portuguesa. Gratidão, Maria de Lourdes Hortas. É uma escritora luso-brasileira, ela está há muito tempo aqui em Pernambuco, mas nasceu em Portugal, né? E ela já foi nossa entrevistada aqui também. Temos a presença da Cícera Silene, e deixa eu ver mais aqui. Inicialmente é isso. E a Maria Carvalho Ferreira, né? Que pelo menos que deram registro aqui de presença, de participação. Bom, Manjate, eu queria saber de você como foi o início, assim, do Rogério Manjate Leitor, que começou a fazer as primeiras leituras. Você falou um pouco da escola pública em Moçambique, mas para chegar a essa compreensão crítica, profunda e crítica aí que você apresenta, é necessário leitura, é necessário capacidade de compreensão do mundo, de mundo. E isso não emerge do dia para a noite. Isso é uma coisa que vai sendo semeada. Como é que nasceu esse Rogério Manjate Leitor? Como era isso? Como é que funcionava? Em minha casa sempre houve livros, apesar de todas as dificuldades. Houve sempre livros. Eu tinha irmãos que liam, que tinha lá algumas coisas. Eu inclusivamente lembro-me de ter assim, no fundo, ele tinha uma estante construída com tijolo de barro, umas madeiras, uns livrinhos. Ele estava a estudar eletricidade, e um dos títulos que eu me lembro que estava lá, que pronto, não tinha assim muita curiosidade em ler romances, mas o Mayombe, esse livro estava lá, de Pepe Tela. O nome Pepe Tela é um nome que eu conheço. Antes de ler, já sabia que havia um tal Pepe Tela, que é um tal livro chamado Mayombe, que eu que li mais tarde, quando criei essa capacidade de ler romances. Então havia sempre esta relação, mas a escola é que constrói toda, abre toda, amplia esta possibilidade de leitura. Numa primeira fase da escola primária, lia mesmo o texto didático e coisas assim. Depois, na escola secundária, os textos que foram entrando, né? O contacto com excertos de Nós Matamos o Cão Tinhoso, do Luís Bernardo Onwana, por exemplo, que é um dos grandes escritores aqui de Moçambique. Algumas coisas, alguma poesia do José Craveirinha, mas que nós íamos lendo dentro do próprio programa, quando estava na quinta classe, na sexta classe, e as coisas foram sendo construídas, porque o acesso ao livro é diferente do... Ok, voltou. Opa, então, voltou. Deu okay. Uma paradinha agora, eu fiquei preocupado pensando que tinha sido a minha internet, mas aí agora retornou. Houve um hiato de alguns segundos aí. Então há aqui uma construção, mas depois, por exemplo, a disciplina de português, onde sempre havia alguma literatura, ainda que não visasse a fruição literária, o prazer, a descoberta literária, que fosse didático nesse sentido, a aprender isto, aprender a rima, aprender a poesia, aprender o texto e ir procurar os elementos didáticos nos textos, há ali uma pequena construção que vai começando. E eu próprio começo a escrever umas pequeninas coisas nessa altura, quando tinha aqui 16 anos, 17 anos, experimenta isso, experimenta aquilo, mas a coisa ganha mesmo uma maior expressão, assim, na parte final da escola secundária, né? Aquela parte pré-universitária é quando a coisa ganha mais expressão, que há... Mas, por exemplo, eu me lembro quando tinha, o quê, 13, 14 anos, liamos muito a banda desenhada, né? Não me lembro como é que vocês chamam isso no Brasil, porque é para contextualizar. Nós chamamos de banda desenhada, quadrinhos. Assim, quadrinhos. HQs, né? Histórias em quadrinhos. Exatamente. Os marsupilames. Existe aquela coleção que depois vai sofisticando e depois vai começar a ler os Seis Balas. Depois começa a ler os policiais. Depois começa a ler
Como é que ele se chama? Agora veio o nome de Hitchcock, mas eu sei que o Hitchcock é outro cinema. Cinema que você também transita, né? Porque você é cineasta, não é isso? É uma coisa assim, não me considero cineasta, não. Mas mais à frente a gente vai conversar um pouco sobre essas suas incursões. Então há aqui uma relação, por exemplo, no meu tempo, que já não há hoje, precisavas de ter um livro para ter acesso a 1000. Porquê? Nós tínhamos um livrinho que depois eu trocava com na escola, na sala de aulas, trocava com este, depois trocava com aquele, trocava com aquele. E aquilo se multiplicava, a gente ia lendo um conjunto de coisas. Mas são essas coisas, os 6, os 5 e coisas assim do género. Mas era essa construção, porque eu já percebi que essa dinâmica já desapareceu, que existiu nos anos 80, 90 na escola pública, porque, repara, a escola privada em Moçambique, se não estou em erro, é alguma coisa do metade dos anos 90 ou então final dos anos 90. Não havia escola privada em Moçambique. Era só escola pública, né? Os primeiros anos de independência, os primeiros 25, provavelmente. 25, sim, os primeiros 25, provavelmente 25 anos não havia mesmo as empresas privadas só começaram assim nos anos 90 e tal. Então, nesse sentido, há ali uma coisa que a escola tem um papel muito importante para a minha formação enquanto leitor, para a minha formação enquanto escritor. Depois, no final ali, nos anos 90, no final, depois quando entro para o teatro, e o teatro é uma relação direta de observar o mundo, de ler, ok? Porque é preciso ler o mundo, é preciso ler uma série de coisas para poder fazer. Então, é aqui que tudo acontece. Mas esta minha formação de leitor anterior também facilitou o meu trabalho enquanto escritor, enquanto leitor. E depois, como se não bastasse, né? A convivência no teatro, quando eu entro, 22, 20 anos e coisa assim, é com pessoas que tinham outras leituras, é com pessoas que tinham outras visões do mundo, que ouviam outro tipo de coisas, ouviam música e as influências. Eu, quando vou para o teatro, é quando há um encontro, por exemplo, na companhia onde eu fui trabalhar, o Miyakoto era um colaborador e eu já li as crónicas do Miyakoto no jornal, tá vendo? E depois, uma das pessoas que trabalhava também no teatro onde eu comecei, que é no Teatro Avenida, no grupo Mutua Bela Gokko, é o Henning Mankell, e é um escritor sueco, né? Um best-seller mesmo, a sério, que está publicado no Brasil, que está publicado no mundo inteiro, que trabalhava nesse teatro. Então, isso também cria logo uma dinâmica de ir ler mais, de ir procurar saber mais, para poder entrar naquele mundo do teatro e das coisas todas que tínhamos de estar a fazer. Ok, Manjati, essa é uma série, né? É uma live de 4 lives, né? É uma série que a gente dedicou ao mês da Consciência Negra, que aqui no Brasil a gente tem por força da resistência mesmo, né? E até de estimular essa discussão. Eu não sei como acontece aí em Moçambique, mas nas nossas escolas a gente tem por hábito cultivar essa discussão, esse debate, essa reflexão, sobretudo porque o racismo, não é, que antes era velado aqui no Brasil sobretudo era muito velado, ele agora está bem revelado, não é? Então é importante demais que a gente traga essas discussões. Eu queria que você falasse um pouco como é que começou o seu processo de escrita, quando você começou a escrever, a fazer os primeiros rascunhos. E em que medida esse seu início na literatura guarda alguma relação com esse grito, né? Ou seja, a literatura também como uma possibilidade, de afirmação da própria identidade.
O caso de Moçambique, inclusivamente muitos países africanos, tirando ali a África do Sul, onde a coisa é bem diferente, porque há uma comunidade branca que se considera africana, que se considera e que está ali, e que também é relativamente representativa e de todas as coisas que depois tem todo o domínio económico e por aí fora. Eu só não sabia que a coisa foi diferente. Porque, como eu disse no princípio, em 75 houve uma debandada do colono. Então, houve algumas poucas pessoas que ficaram, e essas pessoas que ficaram eram uma minoria muito pequena, uma minoria muito pequena, uma minoria mesmo, não muito expressiva, que inclusivamente tiveram de perder o que tinham. Ok? Podia haver pessoas que tinham, por exemplo, imagina, tinham um prédio. Essas pessoas ficavam apenas com uma flat e tudo o resto era tomado pelo Estado. Então, houve aqui uma coisa de vamos todos partir em igualdade. Os poucos que ficaram estávamos em igualdade. O governo de Moçambique, quando eu cresço, era maioritariamente negro, ok? Havia brancos, havia mestiços, mas a maioria do governo era negra. Eu me lembro de receber em 2009, 10, uma professora, a Maria Nória da Universidade da Bahia. Ela vinha fazer a tese dela de doutoramento em Moçambique. A primeira coisa que ela verificou é ver outdoors em Moçambique, em Maputo, com gente negra. Que para ela é, mas como é que isto é possível? Não, é possível porque Moçambique é negro. Sabia que não é esta posição brasileira que há uma grande população branca e que essa população tem um domínio económico, financeiro, que controla a mídia, que controla. Não, sabia que é basicamente um país maioritariamente negro, o poder político está nas mãos dos negros e pronto, há uma parte económica, mas que entretanto não essa coisa do racismo existe de certeza absoluta, ok? Mas a expressividade, a expressão dela não é a mesma coisa que se passa na África do Sul, não é a mesma coisa que se passa no Brasil. Não há necessidade de um Black Power em Moçambique, porque o Black Power está lá desde 75 que ele foi sendo construído. Então agora vai haver mais isto, mais aquilo, mas a mídia, a televisão, os pivôs do telejornal são negros, não há nenhum branco, mas quando eu cresci havia um aqui, outro ali, mas há aqui uma mistura tão grande. Os escritores, inclusivamente, há muitos escritores que são brancos, há muitos escritores que são mestiços, mas muito facilmente se pode compreender. Até 75 as pessoas que tinham direito à escola eram as pessoas de descendência portuguesa, os pretos não tinham direito à escola, então não vais esperar que de repente essa população negra de repente vire escritor sem ter tido uma relação com a língua portuguesa. Então, aqui há toda esta coisa. A afirmação, há um momento da afirmação. A luta pela afirmação é uma coisa que está presente na literatura que se fez antes de 75. Isso sim. O José Cravarinha, a Noémia de Sousa, o Rui Nogar, que inclusivamente era branco, o José Cravarinha, que é mestiço, a Noémia de Sousa, que é mestiça, e um conjunto de outras pessoas, o Virgílio Lemos, que são as pessoas que tinham direito à escola, fizeram um trabalho que denunciava, que faziam uma literatura de afirmação, que se encontravam esses traços de luta da afirmação negra na sua literatura. Depois de 75, houve, inclusivamente, há uma teoria de que os moçambicanos, os escritores, ficaram sem um alvo, mas ao mesmo tempo houve uma literatura que era da euforia da independência, e a partir dos anos 80 não havia mais nada, as pessoas não sabiam de que é que haviam de falar. E há aqui um hiato, a poesia fica um bocadinho difícil, a própria
própria prosa, ficou-lhe ali uma dificuldade em encontrar o objeto literário que nos anos 60, anos 40, 50, 60, 70, era claro, era lutar contra o colonialismo. E no princípio era a celebração da independência e a euforia da independência. Mas nos anos 80, ui, foi muito difícil. Foi aqui que surgem figuras como Ngolan Kossa, Mia Couto, Edward White e uma série de outras pessoas que voltam a entrar para um lirismo, que voltam à busca de uma identidade, que vão à procura de outras imagens da literatura que já não eram esta questão da afirmação. Porque, inclusivamente, nessa altura, já havia um desgosto, ok? Já havia uma... Como é que eu vou dizer? Havia alguma coisa a dizer sobre o poder que estava instituído. E já há um conjunto de textos nos anos 80 que reivindicavam, que eram críticos ao que estava-se a dar naquela altura. Porque nessa altura havia fome, não é? Havia fome, havia falta de tudo em Moçambique. Então uma literatura que fala um pouco dessas coisas. E eu, quando apareço nos anos 90, era para falar de outras coisas. A questão da identidade não era tão importante. Não era a questão da raça que tinha que ser. Era um assunto emergente. Não era uma preocupação, não era... Nós nem víamos isso. Mas agora, uma coisa eu me lembro de quando começamos a escrever, querermos falar do colonialismo. Entende? Porquê? Sim. Porque as nossas leituras, os José Craveirinhas, as coisas que os Noémias de Sousa, a literatura que nós líamos, que tinha, eram essas referências de lutar contra o colonialismo. Mas nós estávamos nos anos 90, estávamos independentes. Então o nosso discurso estava vazio. E nós não tínhamos nem sequer capacidade para falar do tal do colonialismo, porque nós não vivemos. Então nós tínhamos de nos inventar enquanto objeto de identidade. Tínhamos que encontrar novas coisas para falarmos. Tínhamos que olhar para nós naquele momento e falarmos das nossas coisas. E para mim foi interessante quando eu começo nos anos 2000, eu começo a falar das coisas da minha infância, começo a contar as histórias do meu ambiente, que era também diferente do ambiente das pessoas que estavam a escrever, do Mia Couto, do Kossa e de outras pessoas que escreviam algumas coisas que tinham que ver com os anos 70, anos 60. E eu queria escrever sobre as minhas coisas. Pronto. Bem, nós temos aqui um quadro que é o Tecendo o Texto. Tá? E aí, eu gostaríamos que você falasse um pouco como é que se dá esse teu processo, né, de construção, de fazer essa tecitura. Os teus processos criativos, né? Eu sempre costumo dizer, tenho por hábito aqui falar, que não existe, né, uma receita de bolo, mas isso varia muito de autor para autor, de autora para autora. Mas aí temos esse espaço aqui, que em alguns minutos aí, se você puder discorrer para a gente, tá? Vou soltar aqui a vinheta. Deixa eu ver aqui. É isso. Contigo, Manjate. No período em que eu começo a escrever, foi também ao mesmo tempo o período em que eu entro para o teatro. E o teatro que nós fazíamos nessa altura era um teatro de intervenção social, ok? Bastante crítico com o regime, bastante crítico com o cidadão, porque nós estávamos num processo permanente de aprendizagem. Porque nós saímos do rural, do suburbano, e começamos a ocupar o espaço urbano. Tínhamos de estar a aprender a viver num prédio, né? e de estar numa casa de alvenaria, de estar numa cidade. Então havia muitas histórias que eram sobre isso, mas ao mesmo tempo era um processo de aprendizagem, eu e de toda a gente no nosso país.
Então, o tipo de teatro que também se fazia era esse de intervenção social, havia uma troca permanente de sempre passar uma mensagem para as outras pessoas, de passar uma mensagem para o cidadão, para o co-cidadão. Então, eu quando começo também o registro era mesmo nesse sentido, de crítica social, de uma certa intervenção. Depois começo a ler coisas variadas, as leituras do Miyakoto, as leituras dos escritores que estavam a começar a escrever naquelas alturas, nos anos 90, e eu me deixo influenciar, e a gente foi andando nesse registro. E eu, como começo pela poesia, há um momento que decido que não, eu acho que quero escrever prosa. E dá-se o encontro com escritores como García Márquez. Então, fico ali fascinado com aquelas coisas do realismo mágico e o tipo de escrita do Miyakoto, que é esta desconstrução linguística ir apanhar o linguajar moçambicano. Então, foi uma escrita feita toda ela de influências, de uma série de esta expressão lá do brasileiro, antropofagia quase, era uma coisa antropofágica em relação às coisas que eu ia lendo. Pronto, eu lia as coisas e pá, isto é um alto estilo, eu guinava para lá, para isso que eu estou a encontrar enquanto uma forma de escrever. Depois dá-se o encontro fabuloso, né? Apesar de ter tido um encontro com Miyakoto antes, um encontro fabuloso com a pessoa que me marca o caminho, que me tece o caminho, e eu vou seguir o caminho, Guimarães Rosa. Eu encontro Guimarães Rosa e começar a apanhar aquela. É como se eu fosse compreender o que já vinha tendo da influência de Miyakoto. Para mim ficou a compreensão disso. Ah, é aqui que está a coisa. Depois, como é muito antropofágica a minha forma de estar, há um outro autor que me chega dali mais um pouco, que é o Lobo Antunes, ok? Quando leio as coisas seguintes isso já é no meu segundo livro, no Contos. O primeiro é uma influência ali muito grande de Miyakoto, Guimarães Rosa, e todo este encontro com as coisas que ia lendo da América Latina, dos Hemingways. Há um momento em que é ler, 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 e ir devolvendo as coisas ao escrever, ponto. Yeah? Sem estar preocupado com o estilo, tanto que a minha escrita no meu primeiro livro, que se chama Amor Silvestre, é assim uma coisa totalmente. Às vezes há um texto que é mais simples em termos descritivos, mas há outro texto que é mais elaborado no sentido poético da construção de imagens. Da Porque linguagem. é tudo ali uma. Epá, eu encontrei isto, este texto é espetacular, e eu ponho aquilo ali a funcionar na minha escrita. Depois encontro esta pessoa e eu não tenho uma forma que vá dizer que. Mas agora, uma coisa é certa. Minha principal preocupação era escrever imagens, ok? Escrever imagens, escrever coisas que se vejam, que tenham um corpo, que a pessoa há de ler e há de ver. Para mim é tudo isso que domina o que eu estou a fazer. E foi essa a minha aprendizagem, que aprendi isso do Guimarães Rosa, aprendi isso do Mia, aprendi isso de todo o trabalho no teatro. Das coisas que eu mais gosto na literatura é escrever imagens. A minha informação, essa ideia de ser informativo interessa um pouco, mas é escrever imagens. Então, pronto, e fui por aí. Eu só não tenho um estilo para dizer eu escrevo desta forma. Não, não, não. Eu escrevo aquilo que eu estiver a ler em algum momento da minha vida. Há autores, eu deixo-me influenciar e está a andar. Estou preocupado com a ideia de construção do estilo. Rogério, me ocorreu uma curiosidade agora, porque
Você falou aí na sua fala um número, né, razoável de autores, né, moçambicanos. Agora mesmo eu estava olhando aqui os comentários e a Cibele, né, a Marília Cibele, colocou o seguinte aqui: gosto muito, né, de um conterrâneo seu, Miyakoto, conheci através de Miyakoto um pouco da história de Moçambique. E parece-me que é o Miyakoto hoje, não é o autor, vamos dizer assim, mais conhecido, né, moçambicano. Mas não nos, vocês não, não, a literatura moçambicana não se restringe apenas ao Miyakoto. E aí eu tenho uma curiosidade que é o seguinte: saber de você qual a percepção, qual é a tua percepção de como o Brasil, vamos pegar o Brasil, você que passou por aqui, como o Brasil enxerga a África, como o Brasil ele enxerga Moçambique. Eu, enquanto professor de literatura, né, enquanto estudante da escola pública, vejo que nós somos muito ignorantes em relação às coisas que se passam em África, né? E aí a gente vai começar a despertar. Isso tem, obviamente, que mudado muito, mas a gente vai tendo uma maior noção disso mais à frente, na universidade, que você vai tendo acesso, né, a essas outras literaturas, essas outras autorias. Mas eu quero saber de você, moçambicano, qual é o teu sentimento em relação a isso? Ainda bem que não fui eu a dizer que o Brasil era ignorante em relação à África. Eu partilho também essa opinião. Há aqui desde aquela coisa de pensar que a África é um país, desde essa coisa de pensar que a África é um. Da mesma forma que a América Latina, toda ela diferente. O Ô Brasil. Manjate, Sim. eu quero só interromper. Você vai desenvolver a sua resposta, a sua fala, mas eu quero dizer que a gente tem também a presença aqui da Alice Amorim, tá certo? Ok, ótimo. E também de uma estudiosa, né, que ela é muito responsável, né, por a gente conhecer aqui muito sobre os autores africanos, que é a Zuleide Duarte, a professora Zuleide Duarte, né? Conheço Então ela bem, já conheço bem. chegou aqui, né, junto, dizendo muito lúcidas as colocações do Manjate, e acrescentou: a literatura moçambicana tem um Gulani, Naja Nossa, Paulina Xiziane, João Paulo Borges Coelho, Lília Mompli, assim, tem uma série de outros autores, não é? Muito obrigado, professora, por essa aula também aí. Gratidão pela presença. Rogério, a gente estava falando exatamente sobre essa tua percepção em relação ao brasileiro, né? Ao Brasil, né? Sobre o povo de Moçambique, o povo africano. Bom, aí essa coisa de pensar que a África é um país, da Que é mesma forma Moçambique. É, que a África é um país, começa aí, não é? Então, para depois perceberem que há Moçambique, há não sei o quê, há várias Áfricas. depois a ideia de pensar a língua lá da Nigéria, que toda a gente sabe, já nem me lembro do como é que se chama a língua, que tem os resquícios da. Como é que se chama a língua lá da Nigéria? Que vocês têm que todas as palavras depois que têm pronto. Deixa passar. Às vezes pensam que eu sei essa língua. Não, eu vivo no sul de África. A Nigéria é lá no norte. Da mesma forma que o nordestino é diferente de quem está no sul, do Rio Grande do Sul e essas coisas. A África também é muito grande, é um continente, não tem nada a ver. Moçambique, a cada 200 quilómetros, a língua muda. Então, a cultura também muda e há uma série de coisas que está. Mas agora, há uma coisa em particular na relação com a literatura, em que o Brasil há ali uma coisa que não se percebe muito bem. Apesar até de haver esta. Não me lembro qual é o número da lei, existe essa lei do incentivo. A quantidade de autores moçambicanos que foram publicados no Brasil é muito pequena. Há muito pouca relação para a publicação de autores africanos, do modo geral. O Brasil só publica os autores que são publicados na Europa.
Então nunca é uma relação direta, assim, de ok, há alguém do mundo editorial ficar a saber o que é que se faz em Moçambique e depois ter uma relação direta com essas, com esses autores que existem em Moçambique e serem publicados no Brasil, as grandes editoras. Neste momento existe a Capulana, que está a fazer esse papel, mas a Capulana, por exemplo, acima de tudo é porque a pessoa responsável pela Capulana viveu em Moçambique durante não sei quantos anos, uns 15 anos ou 14 anos, e regressou e decidiu, como um projeto individual, de publicar essas literaturas moçambicanas que estão aí, e algumas africanas. Apesar de haver esse decreto aí, não se sente essa coisa. Só se publica o que sai em Portugal, o que faz sucesso na Europa a partir de África. Então nunca, não há essa relação direta. E depois, mesmo Portugal também não publica Moçambique da mesma forma. A forma é uma forma bastante incompreensível, não é? Nessa relação de divulgação da língua, das literaturas, do conhecimento e todas as coisas que em princípio são da responsabilidade de Portugal, mas pronto, é um parente pobre. O que já é diferente de uma França, em que há uma relação mais direta, mais porosa da publicação de autores de língua francesa, africano e da América, ali América Central, que são publicados na França e que circulam entre esses países. Então, Moçambique e os países africanos, a relação com as literaturas é sempre em triângulo. Um autor cabo-verdiano tem que fazer sucesso em Cabo Verde e ser publicado em Portugal, só daí é que chega a Moçambique. E, quando chega a Moçambique, às vezes também chega a Brasil. Então, há aqui uma dificuldade. Autores moçambicanos. Uma colonização que não se resolveu ainda, né? Não, não, não. Mas o Brasil não se tem uma superou. capacidade editorial muito grande, muito grande. Não se compara com Portugal. Ali, o país que está à frente em termos editoriais é o Brasil na língua portuguesa, porque tem 200 milhões de habitantes, é isso, né? A população brasileira. E podemos dizer que 1 milhão É, 211 milhões. Podemos dizer 10 milhões dessa população são leitores, compram livros, o livro vai circular entre essas pessoas. Enquanto que Moçambique, a população leitora é muito pequenina, muito reduzida, não se compara. Então, o Brasil não publicar autores africanos, não ter uma relação com a literatura da língua portuguesa africana vincada, é muito estranho. Tem o Mia Couto, que já vem saindo há algum tempo, tem a Paulina, que já deve ter uns 3 ou 4 livros publicados no Sim. Brasil, não tenho a O certeza. próprio Ngulani Bacacossa, né? Porque você Ungulani falou Maracuá. aqui. Esse está saindo pela Capulana, que é uma editora mais pequena, mas está ali, que não tem uma grande visibilidade neste momento, ok? Mas as grandes editoras brasileiras não estão preocupadas, não estão para aí viradas, não é? Mas pronto, o que é que se há de fazer? Olha, veja uma coisa. Este livro que saiu aqui em Moçambique, chamado A Cicatriz Encarnada, foi em 2018, sim, 2018. Moçambique teve 4 livros, sim, acho que foram 4 livros, nos últimos 60. Agora chama-se o quê? Chama-se. Já não me lembro como é que se chama agora, mas é a Portugal Telecom, o prémio Portugal Telecom, agora Sim. é Oceanos, não é? Acho que é isso. Prêmio Oceanos, né? Sim, o De prémio Oceanos. literatura. Dos últimos 60 semifinalistas, não sabia que tinha 4 livros de poesia. Ok? E um deles é este, que é A Cicatriz Encarnada. É? Eu estava na expectativa que, já que há um livro de poesia moçambicano que está entre os últimos 60, houvesse alguma editora brasileira que fosse contactar para ver,
para tentar publicar em Moçambique, no Brasil, o livro, nada. É como se nada tivesse acontecido. Então, um livro que está no universo de quase 2.000 livros, que está num livro entre 60, que são escolhidos para entrar para a final, para escolher 10, não é nada, não acontece nada, é como se nada tivesse acontecido. Então é muito estranho. De Portugal não houve nenhum interesse. Ok? Não estamos a falar do 2020, 2020, que é toda esta confusão com a pandemia. Então a pessoa para e diz assim: o que é que se passa aqui? Isso é muito estranho. A pessoa pensa que estes prémios, eventos literários também dão alguma visibilidade, não sei o que, nada. Nada, é como se nada tivesse acontecido. Pronto, pronto, se calhar eles leram e não gostaram, e a única coisa que eu posso dizer que não, não. Mas a mim que causa ali alguma estranheza, essa indiferença no tratamento, na forma como o Brasil trata o resto dos países, os angolanos, moçambicanos, cabo-verdianos, e a forma como também Portugal trata Moçambique e o resto, percebe? Mas pronto, já me vou habituando um pouco. Eu diria, inclusive, para ser mais enfático, que parece-me uma modalidade, uma forma de racismo também, né, no tratamento. Ou seja, você muitas vezes só trazer aquilo que é chancelado por Portugal, pela Europa, pelos Estados Unidos, né? E é uma coisa típica, né, dessa colonização, da qual a gente não se apartou, né, ainda. Mas olha, eu queria que você desenvolvesse também um pouco sobre a sua literatura. Você apresentou aí um livro, não é? Há pouco. Daqui a pouco a gente vai ter aí os depoimentos, né? Algumas pessoas aqui falando para o Rogério, trazendo algumas coisas aqui para o Rogério. Mas eu queria que você falasse sobre a sua literatura, os seus livros. Você já adiantou mais ou menos aqui a questão da leitura em Moçambique, né? Pelo menos da literatura, do mercado editorial em Moçambique. Mas eu queria que você falasse também sobre a questão da leitura. Você adiantou aí que tem poucos leitores, proporcionalmente falando com os números brasileiros. Mas como é que se dá isso e como é que tem sido, né, a política de estímulo e de incentivo à leitura aí em Moçambique? Lembrando, gente, que está faltando aí 13 minutos para meia-noite em Maputo, não é? Então está bem tarde, mas o Rogério está aqui conosco. Eu geralmente durmo às duas. Esta é a hora. É a hora que estou sozinho, dá para ler, para escrever, para fazer uma série de coisas, porque durante o dia sou funcionário, então há uma parte da noite, mas como sou professor, os horários variam, às vezes tenho uma manhã para fazer coisas. Em relação à leitura, o mercado é um pouco difícil em termos de editoriais. Só para ter uma ideia, os livros de poesia hoje publica-se o quê? 300 livros. Assim, essas iniciativas de leitura, né, de estímulo à leitura, elas são recentes ou existem, são recentes? Como é que funciona isso? Houve um período ali no início que era tudo centralizado, não é? Mas depois começam a surgir as editoras, mas sem grandes apoios, sem incentivos a programas e programas de leitura, programas de incentivo à leitura e à escrita, depois torna-se muito, muito difícil. Não há políticas claras e concretas para o incentivo à leitura e para o incentivo à escrita. Então, o povo, né, vai sempre ler, vai sempre escrever, mas é sem esta presença, é sem essa política que é necessária para marcar lugar. Eu me lembro, por exemplo, que no Brasil existe isso, existe uma série de instrumentos de incentivo à leitura, de incentivo à publicação de livros e à circulação de livros na biblioteca. Que é na biblioteca pública, na biblioteca da escola e coisas assim. Sabia que nós não temos. A biblioteca escolar não tem livros. O que circula na biblioteca escolar são os livros didáticos, percebe? Então algumas escolas privadas vão ter alguma biblioteca. Mas
Há agora provavelmente alguma coisa que vai acontecer para que as coisas se passem. Não sei como é que está o movimento, porque eu a minha fase de militância em termos de literatura nos últimos 10 anos diminuiu muito. Então já fiquei a olhar um bocadinho mais para o meu umbigo do que para essa militância literária e de estar no movimento, estar à frente das coisas e ir espicaçando aqui e ali. Mas é ainda uma dificuldade. Por exemplo, este livro, a primeira edição dele, foram 300 exemplares que ainda não acabaram, percebe? Ninguém hoje faz uma edição Ninguém hoje faz uma edição de 10 mil exemplares, mesmo quando é um livro do Miyakoto, né? O último livro, ninguém faz 10 mil exemplares, porque vão levar uma eternidade para acabar. Então, há este tipo de coisas que se passa, porque não há uma comunidade leitora grande ainda. Mas vai-se construindo, já percebi que há grupos de interesse de leitura que se vão formando na cidade, que se vão formando nas escolas. Há movimentos que vão existindo. Não sei como é que vai ser com esta confusão que houve agora com a Covid-19, porque parou também, o nosso país também parou. Não houve lançamento de livro nenhum neste período, não houve nada a acontecer no âmbito literário, coisa. Não sei como é que vai ser os próximos 5 anos na literatura, mas há ali coisas a acontecerem, há coisas. Houve, por exemplo, esta editora que publicou este livro da Cicatriz Encarnada, de poesia, que estava muito para frente, que estava a trazer autores novos, estava a trazer vozes que não conseguiam uma maior visibilidade e tinha uma qualidade muito boa, chama-se Cavalo do Mar. E não sei se ela vai resistir a este impacto da Covid, da pandemia da Covid-19 ou não. Não sei. E não sei se alguma editora moçambicana vai resistir, porque a coisa está mesmo muito complicada. Ok, Manjate. Veja, eu vou aqui agora. Eu não sei se tá sendo transmitido direitinho aí. Eu olhei aqui pelo YouTube e está tudo bem, porque deu uma travada aqui num outro dispositivo. Mas olha, eu queria que você explorasse, antes da gente ir para o depoimento, um pouco mais sobre os seus livros, né? Você que ganhou alguns prêmios, e eu posso até descrever aqui. Olha só. E também essa questão do cinema, né? Que você falasse um pouco, abordasse um pouco sobre o cinema. Você selecionou textos para um livro, que é uma coletânea breve de literatura moçambicana, não é? Que foi do projeto Identidades, um intercâmbio artístico-cultural entre Brasil, Cabo Verde, Moçambique e Portugal. Mas você tem outros textos mais recentes. Isso aí foi em 2000. Você tem um texto que é aquele texto que foi traduzido aqui no Brasil, O Coelho que Fugiu da História, não é, pela Ática, né? Foi traduzido, não, ele foi publicado aqui no Brasil. Aí eu pergunto a você, quando um texto, não é, de um moçambicano, por exemplo, ele é trazido, ele é publicado aqui no Brasil, há alguma modificação ali? Porque muitas vezes tem alguns termos que não são bem compreensíveis para a nossa variante, a variação linguística aqui, né? Como é isso, ter que lidar com essa pluralidade, né? Esses vários idiomas dentro de um idioma. E como é que você. E aí eu estou fazendo uma profusão de perguntas, né? E como é que você recebeu esse novo acordo ortográfico? Não sabia que ainda não ratificou isso e eu continuo a escrever como aprendi. Então, Ah, o não, Moçambique não ratificou. Tem o trema, não. tal. Vocês têm o trema, usam o trema aí? Aqueles Não, dois. não, Não, não. Não né? usamos. Ok. Nós ainda Imagino que temos porque o ótimo com PT, com o P. ação com C, com duplo C,
e coisas assim, ainda temos, ainda utilizamos, que provém do latim e da raiz da língua. Pronto, essas coisas vão desaparecer, já sabemos que vão desaparecer. E, inclusivamente, hoje em dia já está a trazer muita confusão. Porquê? Em Moçambique, uma boa parte da literatura que utilizamos na universidade, por exemplo, é produzida no Brasil, é produzida em Portugal, onde já entrou em vigor. Então, o estudante moçambicano recebe esses textos, recebe esse conjunto de coisas que tem esta utilização dessa ortografia. E ele, como não está consciente dessa mudança de ortográfica, então fica ali uma mistura, porque este acordo ortográfico vai por aquilo que se ouve. Então, como vai por aquilo que se ouve, o estudante moçambicano que não tem essa relação, para ele aquilo é aquilo, porque o que ele ouve é aquilo que está escrito, e pronto. E depois cria esta confusão quando a leitura, o acesso ao texto é um texto que veio de Portugal ou do Brasil. Então, há aqui esta salada, esta mistura toda. Então, o livro, por exemplo, quando sai no Brasil, foi preciso passar para esta ortografia nova, mas depois as expressões, há expressões que a Ática tinha que ser, eu acho que foi bem visto. A única coisa que fizemos é depois acrescentarmos um pequeno glossário onde se explica as expressões, não é? Porque as expressões que são estas, que são moçambicanas, que é para o leitor brasileiro ficar a saber, em Moçambique isto diz-se assim. Eu não me lembro o estilingue, vocês têm estilingue, nós usamos fisga. Fisga, né? Aqui a gente usa do com estilingue também, muito é bodoque. Na verdade, eles não dizem nem bodoque, dizem badoque. Pois é. Que isto? Que palavra é esta? Estás a ver? Criaria esta coisa. Mas depois, tem um glossário, umas palavras que ficam sublinhadas, olha, tem uma palavra, machibombo, porque você, para você é ônibus, matabicho, porque você já é café da manhã, e coisas assim. Matabicho? Matabicho, sim. Café da manhã, é? Quando isso ocorre, havia uma utilização de uma outra cor, depois havia uma nota que dizia, olha, matabicho é coisa X e coisa e tal. E pronto, ficou um livro dinâmico nesse sentido da própria a variação e a variabilidade dessa língua portuguesa que é tão diversa, porque é do Brasil, e mesmo no Brasil as expressões que são do Norte, as expressões que são do Nordeste, as expressões que são do Sul, e uma infinidade de variações. Então, em alguma medida, eu não cometi nenhum pecado, né? Há uma, querendo ou não, uma tradução, né? nos vários portugueses. Mas o texto ficou... Agora vou te dizer outra coisa. Houve uma coisa que aconteceu, porque o livro, o mesmo livro, esta é a edição da Ática, ok? E esta é a edição moçambicana. Esta saiu há 2 anos, há 1 ano já, sim, acho que foi no ano passado, já não me lembro bem. Acho que foi no ano passado, sim, no ano passado, saiu esta aqui, esta edição brasileira. Uma das coisas que se passou é que eu depois estive a rever o texto, estive a corta aqui, corta ali, tirar uns floreados, algumas coisas estavam um bocadinho a mais. E na conversa e na discussão com a editora, havia algum excesso de estilo que era brasileiro. Está vendo? Então, para verter a coisa para aqui, preciso alguma coisa. Não, isto é um bocadinho mais utilizado no Brasil. Vamos lá ver como é que nós... Houve umas 3, 4, 5 vezes que isso aconteceu. Nossas novelas chegam aí... E como é que se dão aí, se dá essa subjetivação aí das identidades? Porque, querendo ou não, acaba por influenciar, né, o jeito de ser, de fazer. A primeira novela que passou em Moçambique foi O Bem Amado, em 1980. Odorico Paraguaçu.
o Zeca Diabo e tudo. Esse eu vi, toda a gente via a novela, o país parava para ver a novela, ok? Estou a falar até 92, 93, às 8 não havia ninguém na rua, ok? Às 8h30 era a hora da novela e não havia ninguém na rua. A partir da última parte dos anos 80 até 94, 95, depois mudou, já ninguém quer saber da novela. Pronto, ainda há pessoas que veem novela, mas não, já não é com a mesma coisa, porque nós temos várias possibilidades de entretenimento na televisão. A pessoa tem 100 canais, 300 canais disponíveis, que já nem consegue ver. Os Então, streams quebraram um pouco, né, essa é assim, hegemonia. não, já. A Globo teve uma força muito grande aqui. As novelas, viu-se de tudo, viu-se de tudo, Sassaricandos, blá blá blá. Já nem me lembro de tudo. Eu deixei de ver novela para aí em 94, 95, já tinha acabado para mim o universo da novela, já não me interessava. A Escrava Isaura também, vimos isso tudo, vimos todas essas coisas. Eu posso dizer, até essa altura que eu vi, a última novela que eu vi foi Pedra sobre Pedra. O resto, se eu tiver visto, é porque, pronto, estava ali a passar, ou estava em casa de alguém, e pronto, tinha que estar ali, aguentar aquela horita para que passar. A novela marcou também, é uma influência muito grande na linguagem moçambicana, hoje, tem uma influência muito grande da forma como se fala hoje, as expressões brasileiras que transitaram para a nossa maneira de falar hoje em Moçambique. Ok? Hás de vir para aqui e dizer, não, estou nem aí, hás de ouvir toda a gente a dizer isso, ok? Mas depois da novela há uma série de expressões que as pessoas, por exemplo, a utilização do você, as pessoas adotaram você, que para nós seria outra coisa. Então é uma confusão em que as pessoas não sabem a diferença do você e do tu. Mas isso foi propiciado pela novela. As pessoas da minha geração sabem de distinguir as duas coisas. Mas as gerações 90, essas gerações, pessoas com 30 anos, é preciso ensinar a dizer o que é o tu, o que é o você. Ô Manjati, existe uma outra diferença para além dessa coisa da formalidade que a gente conhece aqui, do tu e do você? O você ser algo mais formal e o tu ser algo mais de intimidade? E aí em Moçambique, como é que esses pronomes, eles são... Existe uma distinção, mas outra? Ah, vai haver coisas mais numa oralidade. Assim, é muito na oralidade. O ji para vocês, o di para nós. E às vezes influenciado, aqui é um conjunto de coisas que até são influenciadas pelas línguas maternas. Né? A língua materna que a pessoa tem. As pessoas de Nampula, por exemplo, têm dificuldades com o B, com o T, com o D, percebe? Então, vou-te bater, está a ver? Fazer vou-te bater. Vou te bater, porque o B e o T, ele troca e coisas assim. Então há todas estas coisas que existirão, mas há a própria riqueza da língua, há expressões idiomáticas que são brasileiras e há outras que são moçambicanas. Se eu chego aqui e digo, ah, o cabrito como onde está amarrado? Pronto. Está vendo? Porque isso provém de um provérbio moçambicano que é o cabrito como está amarrado é acima de tudo da corrupção, percebe? Em que, epá, se eu estou aqui e sou professor, eu tenho que tirar proveito disto. É aqui que eu vou tirar proveito. Se eu tiver que ser corrupto, vou encontrar um esquema aqui onde eu estou. Pronto. O funcionário público que faz isto ou aquilo, ele come onde está amarrado, como o cabrito. Então, é um pouco. Há um conjunto de expressões, é uma maneira de dizer coisas que é diferente. Nós dizemos gajo com mais. Vocês dizem cara, nós não dizemos cara, mas agora já se diz cara por causa da novela, está vendo? Essa influência, né? Tipo, cara, o gajo. Então há uma série É de uma lusofonia muito rica, né? É possível de ser explorada. Falando muito em influência, eu quero trazer aqui alguém que você, de algum modo, acabou por influenciar. E
Imagino que ela também te tenha influenciado, né, em alguma medida. Eu quero repartir esse momento aqui, né, compartilhar, né, partilhar com todos que estão acompanhando aqui, assistindo, e trazer uma colaboradora desse projeto, desse espaço, né, que acabou por se revelar aqui. Também a amiga Delma Silva, que tem ajudado bastante, que tem feito essa costura, essa interlocução. Mas eu quero trazer aqui a Cida Fernandes. A Cida Fernandes é bibliotecária, não é? É uma pesquisadora, é uma idealizadora de projetos para estimular a leitura, novos leitores. E eu acho que o que ela tem a dizer aqui é muito legal e eu penso que você vai gostar. Ok. Vamos lá, então. O computador, ele está um pouquinho só quer trabalhar quando ele, né, a seu bel prazer, mas agora sim. Vamos lá. Olá a todas, todos e todos. Meu nome é Cida Fernandes, eu sou bibliotecária, pesquisadora, e desenvolvo projetos de implantação e desenvolvimento de bibliotecas e formações de leitores e leitoras. Sou responsável pelo programa de Direito à Leitura do Centro de Cultura do Estreito, que é uma organização de direitos humanos que fica em Olinda. Por que é importante a literatura africana? A literatura africana é fundamental. Brasileiro. Primeiro que ela é um direito humano, a literatura é um direito humano, ela ajuda a nossa humanidade, o desenvolvimento da nossa humanidade. A gente tem que lembrar que 51% da população, mais de 51% da população brasileira é descendente de algum povo de origem africana. E nós nunca tivemos contemplado, nós no Brasil e no mundo, com os textos da literatura africana, porque ela foi sequestrada do direito de todas as pessoas do mundo, né? A África foi trazida para todo mundo a partir do olhar estrangeiro, a partir do olhar de um outro lugar, e não do lugar de fala. Então, o escritor e a escritora africanos são legítimos, donos da palavra, porque eles estão no lugar de fala. As crenças, os valores, os olhares, os costumes dos povos africanos, vistos de fora, pelo olhar estrangeiro, estigmatizou os povos africanos como escravos, quando na verdade foram povos escravizados. Então, essa identidade descolada da escravidão é uma identidade que é do lugar de fala que se vê, que se expõe, que se impõe. Então, a gente precisa dessa escuta, precisa desse conhecimento, de ouvir esse lugar de fala, as pessoas desse lugar de fala. Rogério Manjate é desse lugar de fala. O Rogério Manjate é moçambicano. Ele é uma pessoa assim irrequieta, é uma pessoa que tem uma presença de espírito fantástica, é uma pessoa extremamente criativa que não tem medo da curiosidade, né? E na sua obra ele revela isso através desse universo, né, do seu país, Moçambique, do seu povo especificamente. É uma leitura dinâmica. Eu tenho a sensação de que, quando estou lendo o Rogério, ele está presente, está me levando, me conduzindo na história. Tão viva que é a alma dele no texto literário que ele produz. Eu conheci Rogério há uns 15 anos atrás. A gente fez parte de uma equipe de trabalho, de um projeto da Organização Internacional do Trabalho, Centro de Cultura do Estreito, e foi coordenado pela professora Delma Silva. E ao final do dia, a gente terminava o dia muito tarde, tipo 11 horas da noite, quando a gente já tinha ficava livre para fazer o que quisesse. Como ele e eu éramos muito inquietos, a gente sempre precisava caminhar para espairecer. E nessas caminhadas a gente ia conversando sobre como nos víamos, como víamos as crianças, como era nosso país, quais as nossas verdades, né? Uma dessas noites a gente encontra uma menininha vendendo rosa. E se você comprasse a rosa, ela te dava uma flor. Eu presenciei uma conversa histórica do Rogério querendo convencer a menina a botar um preço para o poema. E o poema para ela não tinha preço, né? Isso ficou na minha memória.
Aí Rogério, que nunca tinha escrito para criança, mas tinha textos guardados, publicou então o livro Casa em Flor, e dedicou esse livro a mim, por esse processo, por essa história linda, que não tem como, sempre me comove. Um beijo, Rogério, obrigado. E aí, Rogério? É, pois é, Cida, tão querida. Há tantos anos que não a vejo, já viste? 10 anos que não nos vemos. E um beijo muito grande também para a Cida. Este livro, todos estes poemas que eu escrevi aqui, foi a partir desse encontro que a gente teve em 2004, acho que foi 2004. Ou três, já não me lembro bem. Pá, foram noites, foram momentos tão bons. E a dedicatória, só para ter uma ideia, a dedicatória que é este livro é para ti, Cida Fernandes, pelo olhar que me acendeste. Né? Já viu? Eu comecei a escrever todas essas outras coisas que escrevi a pensar para as crianças e coisas assim, foi a partir desse encontro com esta mulher. Não foi de outra maneira. Essas conversas que tivemos, eu fui assistir a oficina que ela fazia, que era uma oficina de leitura e de escrita para os educadores de infância, né? nesse programa que ela se refere, do PET, e eu fiquei assim, pá, eu tenho que fazer isto que ela estava aqui a tratar, eu tenho que fazer. Fui para casa, quando fui para casa foi pum, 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 todas aquelas coisas foram surgindo. Então, eu vou aproveitar para ler um poema muito simples, ok? Claro. Eu que gosto muito, que está, tem coisas maravilhosas. E este livro agora, vamos reeditar o livro, provavelmente no próximo ano vai sair. Já me contactaram há algum tempo, a editora da Escola Portuguesa contactou-me, de onde saiu também o Coelho, onde já publiquei outros dois livros. Contactou-me porque é para reeditar este livro, eu gosto muito. Este aqui chama-se Infância. Uma criança quando dorme, a noite sonha, o relógio para, as estrelas chovem. Uma criança quando ressona, o relógio brinca, a noite se alegra, as estrelas sonham. Mas quando o relógio chove, a criança cresce e sofre da adultez, então a chuva é que chove da nuvem, as estrelas só se veem à noite e nem sonham. Mas quando um adulto sonha o futuro, quer ser criança. Então, para mim, este livro é esta coisa, desta brincadeira toda. Que coisa bonita. Eu gosto muito, eu gosto muito deste livro. E gosto muito do encontro, e gosto muito da pessoa da Cida, e de todo o valor, de tudo que representa para mim, e todo o amor. Oh, que generosa aqui. Estou tão comovido hoje. Pois é. Veja, a gente tem uma sessão aqui que é a leitura e deleite. Isso não significa que a gente anulou só porque você leu esse poema, viu? Não vamos gastar todas as nossas balas aí. Ok. Eu acho que bala nem cabe aqui, não era a palavra que eu queria dizer, mas... Tudo bem. Bom, tem uma intervenção, uma pergunta aqui do professor Jailton José, que ele diz: como é esta relação da literatura com as nações africanas de língua portuguesa? É mais forte que a estabelecida com Portugal ou Brasil? Ou é isolada ainda? Eu, no dia 24, houve uma feira aqui, mas ela teve que ser toda ela online. E havia uma escritora de Guiné-Bissau. Eu estive ali a rodar quem é o autor de Guiné-Bissau que eu já li. Depois já percebi-me que parece que não li ninguém. Ok? Houve uma pessoa que eu conheci, tive acesso aos poemas dela e sim, tal, no blog e coisas assim, mas quem é o autor guineense? Não conheço ninguém, não me vi na cabeça um autor, ok? De São Tomé, alguma coisa de Bragança, Alda Espírito Santo e tal, de Cabo Verde, uma e outra pessoa. Quando eu fui a Cabo Verde, fiz questão de comprar a poesia de Corsino Fortes, que não chega a Moçambique de outra maneira. Okay? E tive de ir a Cabo Verde para comprar a coletânea da cabeça, acho que é a Cabeça Calva de Deus, a coletânea da poesia de Corsino Fortes, para eu poder ler, e tenho a impressão que até ele é prémio Camões, mas não é editado em Moçambique, porque nós não temos, em Moçambique não temos a capacidade
de uma editora moçambicana editar livros de um angolano, livros de um cabo-verdiano, livros de outro autor de língua portuguesa, da mesma forma que as coisas da Guiné, de Cabo Verde, de Angola, só chegam a Moçambique quando de lá saem e são publicadas em Portugal. E são publicadas pela Caminho, pela Dom Quixote, ou seja lá qual for a editora, mas a Caminho foi a que mais publicou coisas. E esses livros depois eram trazidos para Moçambique. Ok? Então, está a ver esse triângulo. Para eu ler alguma coisa, então, o que nos chega de Cabo Verde são as mesmas pessoas, é o Germano de Almeida, ok? Mesmo o Camões, que ganhou o Vieira, a poesia dele não chega a Moçambique, porque e a poesia é uma daquelas coisas que circula pouco, né? São as pessoas que... Mas para eu ter algumas coisas, tenho de ir a Portugal. Quando eu vou a Portugal e vou ali pelas livrarias e compro, e tive uma fase em que fui muitas vezes a Portugal, durante os anos 90, 2000, por causa do teatro, né? Estava numa companhia de teatro que tínhamos, que íamos muitas vezes a festivais em Portugal. Mas há aqui esta coisa absurda, não é? Moçambique não existe Moçambique no Brasil. Não, a literatura não está lá. Este livro saiu pela Ática porque eu andei lá a escrever, a ir encontrar, até que depois houve quem respondeu e depois leu as coisas, disse, olha, vou encaminhar a outras pessoas, depois essas pessoas deram, interessaram e foi publicado, inclusivamente esta edição foi descontinuada, percebe? Não há um interesse sério de publicação de autores africanos no Brasil, não há um interesse sério de publicação de autores africanos, da língua portuguesa mesmo, em Portugal. Porque a Caminho, por exemplo, em 1990-91, participa na criação de uma editora chamada Angira, que quer dizer Caminho, né, em Moçambique, onde publicava-se autores moçambicanos. Numa primeira fase, os mesmos livros que saíam em Moçambique saíam em Portugal. Mas, de repente, isso acabou. Acho que foram os primeiros 5 livros que foram editados em Portugal, depois isso acabou. Então, só eram editados os livros do Mia, da Paulina e mais do Eduardo White, são os únicos que saíram em Portugal. O resto das coisas que a mesma editora, né, a Caminho, que tinha interesses aqui em Moçambique, tinha uma editora que fosse uma... Já não me lembro qual é a palavra que se utiliza para esse tipo de coisas. A Caminho tem uma Caminho aqui que se chama Angira, mas as coisas que são publicadas pela Angira depois não são publicadas em Portugal. Quer dizer, é muito difícil de compreender esta indiferença. É uma falta de interesse, não há outra coisa que eu possa dizer. Olha a Zuleide aí trazendo alguns autores, né, de guineenses, publicados inclusive no Brasil. Tony Tcheco, Odete Semedo, Abdoulaye Sila. Né? Eu como já estou nos últimos 10 anos, a minha militância literária baixou um bocadinho, então já não transito, já não conheço uma boa parte das coisas para estar ao corrente de um conjunto de coisas. Nós não produzimos, nós não editamos esses autores. Há muita gente nova que surgiu nos últimos 10 anos que eu mal conheço, que eu mal tenho acesso. A Cida, né, acrescentou aqui, quem ainda não leu o Rogério precisa ler para abraçar essa humanidade. É isso. O Rogério, e o Bituca? O Milton Nascimento, me conta aí um pouco sobre essa tua experiência, né? Esse teu prazer com a música brasileira. Eu francamente nem sei de onde vem. Eu acho que em algum momento ouvi algumas coisas do Milton aqui e ali e tal. E acho que até houve uma novela qualquer que tinha uma música dele,
Nunca é, nunca é, não sei quando, não é nada. É natural, se não for do coração. Além do bem e do mal. Coisas da vida. Eu vi uma novela que tinha a música dele. Mas eu gostava daquelas coisas. E depois gravei um concerto dele. Um concerto ou dois numa cassete. Né? Não sei se vocês chamam cassete, né? No Brasil. Na fita, não sei o quê, que deu na rádio. E pá, tem aquela voz, tem toda aquela alegria. E depois as oportunidades que eu tive de comprar um disco, comprar uma coisa. E fui comprando os discos do Milton, assim, quase todos eles. O primeiro que eu comprei foi Angels. Depois comprei, acho que gravei Clube da Esquina. Depois foi Planeta Blue na Estrada do Sol, uma série de coisas, sabe? E acompanhei toda a produção do Milton Nascimento e tenho os discos ali, quase todos. E sou um apaixonado pela música do Milton e da figura dele. Li algumas coisas, li o livro do Márcio Borges, Os Sonhos Não Envelhecem, acho que é assim que se chama. O Clube da Esquina e tal. Sim, Clube da Esquina, Os Sonhos Não Envelhecem. Depois li a biografia que saiu em 2010 ou 9, uma coisa assim, já não me lembro em que ano saiu, que era um livro branco, ou bege. Não me lembro como é que se chama também. Acho que é Trem alguma coisa. Opa, não me lembro. É um cantor que me enche as medidas. É o meu cantor. Pronto. Boa. É o meu cantor. Apesar de eu ter o prazer... De ouvir os outros cantores, Caetano, Gil, Egberto Gismonte, o Tom Jobim e uma série de outros autores novos, e o Lenin, que estou a dizer. O meu cantor é o Milton, inclusivamente. A minha poesia, há muitas coisas que eu dialogo com versos das canções de Milton. Ah, espera aí, não sei onde é que isso estará. Deixa ver se isso... Ah, ok. Vai lá. Desde que fugi do coração onde sempre me escondi, durmo na fruteira na esperança de sonhos maduros. Isto aqui é em conversa com a canção Gosto de Sol. Dormindo numa fruteira, e a cadeira, blá blá blá, já não me lembro bem, mas isso é em diálogo direto com esse poema. Há um intertexto aí. É, sim. Já é 13 de novembro, né? Já é sexta-feira em Moçambique. Pois é. E é sexta-feira 13? Pois é. Sexta-feira 13, né? Não tem nenhuma suspeita. Pois é, aqui no Brasil são 7 horas e 22 minutos e em Moçambique, meia-noite e 22, não é isso? São 5 horas de fuso. Sim. E aí, essa sexta-feira 13, como é que vocês são um país muito rico nos mitos, nos contos, no... e nessa coisa das crendices populares, dessas... Essa coisa da sexta-feira 13, que a gente aqui fala muito, como é que acontece, como é que se dá isso aí em África, em Moçambique? Eu percebo, por exemplo, o Brasil tem toda essa relação com a Europa, né? Muito, muito, muito vincada. Nós não. Aqui, quem quer vincar a ideia do sexta 13 é alguém que está a forçar alguma coisa para o lado de lá, ok? Na minha vida, o sexta 13... A sexta 13 não é absolutamente nada. Repara, por exemplo, uma das coisas que se vê aqui, a ausência do carnaval. Entende? Sim. O carnaval aqui, a forma como ele está, o carnaval é daí. Mas a ideia do carnaval, ela é africana. Ok? Mas toda a coisa à volta, nós temos as festas das colheitas. Entende? Há ali momentos de festas da colheita, há festas do canhu, quando se abre a época do canhu, o canhu é uma bebida que acontece ali no final de janeiro, fevereiro, mas que depois
não está ligada a toda essa, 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 essa carga cristã que o carnaval tem, as festas das colheitas, as festas disto e daquilo, mas que tem, era muito mesmo as festas de colheita, que se dançava e que havia o tambor e coisas assim, que são as mesmas coisas que depois são transportadas para a senzala, mas que depois há toda esta idiosincrasia que entra e que tem que ver com o cristianismo. Em África está ausente, ok? Então, quando há a ideia do carnaval aqui, a parte idiosincrática, ela está vazia dessa parte idiosincrática de o carnaval, calhar naquela altura. Para nós, praticamente, o carnaval, temos que saber quando é que é o carnaval no Brasil, para depois marcarmos aqui, não é? Porque nós não temos essa parte. E quando se faz também, é uma espécie de uma imitação do carnaval do Brasil, ok? E dos carnavais que existem no Canadá, na Europa e coisas assim. Mas agora, existem muitas festas populares em Moçambique que estão muito ligadas à colheita, que estão ligadas à abertura de uma época disto ou daquilo, né? E que se faz da mesma forma que ainda há uma pico, por exemplo, no norte, que é uma época em que há a presença de festas de mapico nas várias do papapico, quem diz mapico diz nhau, diz uma série de outras coisas que se faz. Mas sexta-feira 13, nós temos que ter a ideia da sexta-feira, o que é uma sexta-feira, temos que ter a ideia de que é dia 13, uma coisa que há pouco tempo, há menos de 100 anos, não havia essa ideia da numeração dos dias. Tanto que o meu pai, a minha mãe, não tem uma data de nascimento que fosse certa, ok? Naquela altura, nos anos 20, anos 30, nas comunidades rurais, as pessoas diziam: esta aqui nasceu na época do canhu, ponto. Esta aqui nasceu na época do caju. Esta aqui nasceu durante a época fria. Não havia uma data. Essa ideia do calendário é uma coisa que não tem 100 anos em Moçambique. Puxa, que coisa, né? Muito bacana. E alguém colocou aqui no chat exatamente isso, sobre o quanto precisamos, né, aprender sobre Moçambique, sobre os países africanos, né, que com seus povos, com as suas línguas, com as suas culturas muito diversas, né, muito, muito plurais. Olha, Rogério, a gente está aqui há um bom tempo. Eu preciso trazer aqui um outro depoimento de uma amiga, de uma escritora, jornalista, né, tua amiga aqui, que é a Maria Alice Amorim. Oh, sim. Então eu vou compartilhar aqui. Vamos sim. Lá. Estou em grande dívida com a Alice, meu Deus. Minha vida redonda, todo lado é destino. Como direi? Por exemplo, o poeta olha o passarinho por dentro de seu canto. Era uma vez um passarinho que tanto cantou até inventar uma floresta. Quando o poeta chegou ao meio da floresta, tinha suor, flores, frutos e grãos de sol no coração de tanto olhar o passarinho por dentro do seu canto. Olá, me chamo Maria Alice Amorim, sou escritora e jornalista e amiga de Rogério Manjate desde 2001. Nos conhecemos aqui no Recife, quando ele esteve para participar do lançamento da coletânea breve de literatura moçambicana, juntamente com a participação de Virgílio de Lemos e Luiz Carlos Patraquim, que são dois outros poetas moçambicanos. Essa coletânea, na verdade, ela era uma produção, foi uma produção do Intercâmbio Artístico Identidades, coordenado pelo artista plástico e português José Paiva. E graças a esse intercâmbio artístico, nos conhecemos. E a partir de então, a gente estabeleceu uma amizade bastante interessante, porque calcada nessas afinidades artísticas, nas sensibilidades e nessa troca afetuosa.
E sempre tivemos a oportunidade de nos corresponder, de trocar ideias. É, me interessei de cara logo pela literatura moçambicana. E como a gente não tinha praticamente nada de produção, era quase inacessível, né? A produção editorial da literatura moçambicana. Então, o Rogério foi muito importante nessa iniciação e nesse aprofundamento. Por exemplo, ele me ofereceu esse livro, Sangue Negro, de Noêmia de Souza, que é a grande mãe das poetas e dos poetas de Moçambique. Depois ele me ofereceu Nós Matamos o Cão Tinhoso, de Luiz Bernardo Onuana, que é também um clássico indispensável para quem quer conhecer e usufruir da literatura moçambicana. Depois a gente também teve a oportunidade de acompanhar a escrita um do outro, eu principalmente acompanhar a escrita dele. O livro de poesia, por exemplo, Casa em Flor, que ele lançou, e tive a oportunidade de ler, assim, quase que em primeira mão, participar realmente dessa produção. Em 2010, ele esteve no Recife e, enquanto ator e diretor de teatro, ele participou na minha casa de um monólogo. Na verdade, ele encenou um monólogo chamado O Dealer, que era uma adaptação do texto Na Solidão dos Campos de Algodão. E foi divino, porque entre 25 a 30 amigos estavam aqui e nós participamos dessa apresentação dele. Foi maravilhoso. E em 2018 eu recebi esse livro, A Cicatriz Encarnada, que foi um livro finalista desse Prêmio Literário Glória de Santana, nesse mesmo ano, 2018. Para agradecer e celebrar essa nossa grande amizade, vou ler mais um trechinho. As palavras que me apetece ser na língua em que sou o poema não fazem milagres. Se no passado fermenta-se o futuro, a escuridão não basta um pirilão. Oh, que querida Alice! Oh, que saudades! Meu Deus! Já viu, há 10 anos que a gente não se vê. Tá? Ela também é uma das pessoas que está no meu coração mesmo, completamente. Por isso, este livro, quando saiu, a primeira coisa que eu fiz, escrevi e mandei para ela porque tinha de ser. Que coisa boa, coisa bacana. Olha, gratidão, viu, Alice? Gratidão também a Cida pelos depoimentos, pela colaboração. Eu quero agradecer as pessoas que estão até agora aqui conosco. A gente teve no início um pequeno atraso, né? Então, um pequeno, grande atraso de 40 minutos, porque foi uma questão de ordem técnica, a internet simplesmente foi embora. Mas, bom, estamos dando aqui curso à nossa live e gratidão mais uma vez aqui ao Rogério, porque o Rogério segurou aí a onda. Já é outro dia em Moçambique e ele está aqui conosco ainda. Ou seja, ele já é madrugada em Maputo. Mas, olha... Esta é a minha hora de trabalhar, por isso não há problema. Rogério, a gente tem uma sessão aqui que, como eu já tinha antecipado, que é a leitura e deleite. E que você pode apresentar os seus livros, você pode também apresentar outros autores moçambicanos que você queira também, ou queira sugerir, né? E você pode também... pode, e aí a gente espera, né, que fazer as leituras para a gente se deliciar aqui, né, e degustar, tá certo? Esses textos. Eu vou soltar a vinheta e aí em seguida é contigo, pode ser? Sim. Ok, há um autor que, por acaso, é o meu editor na Cavalo do Mar. Ele teve um projeto mesmo pessoal e a tentar dinamizar as coisas por aqui e publicar autores de qualidade que não estavam a ganhar visibilidade
nos últimos 5 anos, chama-se Mbate Pedro. Eu vou deixar escrito para aí, para ti, o Marcelo. Claro, e eu coloco aqui. Há um livro dele que foi publicado, que inclusivamente foi finalista, os 10 últimos, porque me sabia que teve 2 finalistas no Prémio Oceanos, de 2018, acho. O meu livro mais, acho que mais um outro de Patraquim, estiveram entre os 60, depois um livro do Luís Carlos Patraquim e este Vacus, de Mbate Pedro, deixa eu acabar de escrever, saiu aí no Brasil, chama-se Vacus, quem é um livro muito, muito bonito, que é uma poesia muito rica também, e é uma das novas vozes nos últimos 5, 10 anos da poesia moçambicana, que é muito interessante e que está aí no Brasil. Não me lembro do nome da editora, mas é uma editora que vai um bocadinho para além da Bagaço, que vai para além de... Já não me lembro como... Não sei se ainda existe a Bagaço aí no Pernambuco. Sim, existe. Ainda existe, ok. Sim. Mas essa já não me lembro como é que ela se chama, ok? Mas a ideia dessa editora, porque eu vi algumas coisas, é uma ideia de autores regionais, mas sai um bocadinho dessa ideia regional. Mas é uma primeira parte que é muito da região. Mas se procurarem Mbate Pedro, o livro chama-se Vacus, vão encontrar. É uma das leituras que eu recomendo. Agora, indo para as minhas coisas. Você é um excelente contador de histórias. Então, a gente quer explorar essa tua... Ok, não sei. Ok, vamos lá. Vou ler aqui uma coisa que... Isto aqui é de... Isto vai sair daqui mais uns tempos. Porque eu ultimamente, as coisas que estão a sair agora são as coisas que eu escrevi nos anos 2000, um tempo mais em que eu estava mais dentro da literatura, em que eu escrevia mais, dedicava-me inteiramente à literatura nessa altura. Ultimamente, o que eu estou a fazer é uma escrita mais lenta, mais cansada, mais tranquila, sem grandes interesses, sem grandes coisas. Então, algumas das coisas que eu escrevi nessa altura vão saindo. Vou ler aqui um trecho. Onde é que estou? Vou ler. Este conto chama-se Malaki. É de um homem chamado Malaki. O nome é Malaki, é o nome de um homem. Então, vai assim. Já passeaste a Julie? Já passeaste a Julie? Foi o Boa Tarde, como está escrito Malaki, que o homem recebeu nessa tarde já torta sobre os telhados alaranjados pelo sol horizontal. Já passeaste a Julie? Era a Malinda ao telefone, a sua mulher. Pat já lanchou? Filho deles, já tinha lanchado. Estava a brincar com os seus brinquedos na alcatifa plástica castanha, imitando o parquê de madeira. Vrum, vrum, bibibibi, vrum. Os carros partiam da sua boca e sulcavam vielas e estradas sem fim, numa corrida de campeões. Olha que vou demorar, quero encontrar-te em casa, Malaki. E seguiu-se uma rajada de perguntas e de tarefas para ele fazer. Malaki disse 2 palavritas, sim e não, repetidas 15 vezes, porque a 16ª foi cruelmente decapitada por um pum e o tum, tum, tum que ficou a ecoar no seu ouvido. Foram 13 sims, 9 fora 4 que eram autênticos não. Mentiu. Tal como disse sim, que já tinha passeado a Julie. Manteve o escutador no ouvido por alguns segundos a ouvir os intermitentes tum, tum, tum e via essa luta que o discernimento travava com o corpo. Mas o N, que ficou sem um ão, ajudou-o a aldrabar a neura e treinou-lhe o gesto. Tum, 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 pousou o escutador lentamente, olhou para os olhos, 4, e a casa carecia de paisagem para distrair os seus olhos. E nisso, para o seu deleite, a brisa insuflou a cortina e depois voluteou-a para deixar a cidade invadir a sala através da janela. E por aí vai. Não, não, é um conto muito, muito longo.
Coisa boa, Manjato, coisa boa. Este aqui. Enquanto isso, eu vou colocar aqui o nome do autor que você falou que foi publicado pela Edições Bagaço, né? Não. A editora não me lembro agora. Mas não foi Edições Bagaço? Não. É uma editora pernambucana, daí do Recife, não me lembro agora. Não é a editora Bagaço, não me lembro. Eu estava a perguntar, mas é uma editora que está um bocadinho para além da Bagaço. Um bocadinho Sim. para além. Porque eu sei que a Bagaço ficou muito ali dentro, muito em Pernambuco, mas essa já saiu um bocadinho de Pernambuco. Este aqui é um poema. Este livro, na verdade, é toda uma relação com a infância, com esta coisa da construção da identidade, das histórias, das coisas que vi. A juventude, a infância, todas essas imagens que ainda estão. O lugar onde eu nasci e cresci, que é Malanga, que é o meu lugar, literário, é o meu lugar, o ponto de partida para eu ir para o mundo, para eu ir para todas as coisas que eu posso vir a ser. É? Malanga, que é um bairro de Maputo, não é isso? É um bairro de Maputo. E eu tem agora quantos habitantes, mais ou menos, Manjato? Aproximadamente. 1,5 milhão, acho eu. Já. Só o bairro? Ah, não. A cidade de Maputo. Ah, o bairro é um bairrito, não é nada de especial. Sim. Eu nem sei qual é a população do meu bairro. Uhum. Não tenho essa estatística. Maputo deve ter 1,5 milhão, 2 milhões agora. Já não me lembro. O último tempo que eu me lembro tinha. Não, o último já tinha mais. Já teve 1 milhão, mas agora tem mais. Então, aqui... A Rejane Gonçalves é escritora, já está dizendo que está com saudade, porque a gente está se aproximando do fim, né? A maior coisa é. Manjato precisa dormir. Esse poema vai assim. Eu era a casa da paisagem, das minhas paredes um silêncio abrupto compõe a memória. Garfos e faca arriscando os pratos. E as duas e únicas cadeiras resmungando, fartas da mesa que chora jantar. O bordado de flores na toalha insistindo em ser flor, ainda que a toalha seja esgarçada e encardida de nódoas, vinho, uma capa e lágrimas. O tempo suspenso na sede, olá a moringa! A moringa pronta e fora do naperon. Porém, os copos na cristaleira só peguem vinho com azeitonas nos intervalos dos rastros da voz da minha mãe na cozinha, ralhando com carapaus e repolho, mandioca e farinha de milho amarelo, antes que o meu pai. Quer comer, quer dormir. Num sopro que apaga os sonhos dela de batata frita e guisado de frango na panela, mas sem extinguir os milagres que lhe brotam das mãos. À mesa, rosas para a família inteira jantar. Rosas colhidas na sua capulana que sonha rosa. Quem as mãos de mamãe Celina olha, não vê os mistérios. A chaleira se olha por dentro. Fora impera o feitiço preto da lenha. Então, são essas imagens da minha infância, ou altura em que havia fome. Eu cresci nessa altura, nos anos 80, em que havia fome. Tudo que havia... Nas mesas, nas casas dos americanos, era repolho, era carapau. E a gente desenvolveu um nojo pelo repolho. Eu só agora é que voltei a comer repolho, nos últimos 5 anos, o carapau. É normal chegar a encontrar pessoas que não comem carapau. O carapau é um peixe que é a única coisa que havia nessa altura. Aí. Um conjunto de imagens, um conjunto de presenças na nossa imagem. Eu quando digo esse poema aqui para as pessoas da minha época, ainda que seja um bocadinho estilizado, não vai muito a dizer o que é, para eles fica claro o que eu estou a falar. Ok, a Jana está dizendo que valeu a pena esperar, encontro maravilhoso, parabéns. Bem, a Raquel, né, está dizendo aqui, prazer enorme revê-lo. Então, é isso. A gente se encaminha para o final, Rogério.
agradecendo demais a tua disponibilidade, né, a tua simpatia, a tua presença aqui poderosa, né, para falar sobre essa literatura também muito rica, né, que é a literatura moçambicana. E a gente vai para o sorteio, tá certo? E depois aí você faz as suas considerações finais e aí a gente encerra. Ok. Vamos lá para o formulário, né? Quem preencheu a Simpla. Quem ganhou o livro do Manjat, tá certo? Quem ganhou foi Jane Silva. E por acaso, eu agorinha vi um comentário dela aqui, né? Então, parabéns, Jane Silva. Foi coincidência aqui. Você foi a segunda pessoa a se inscrever, não é? No sorteio, para ser sorteada, né? A Jane Silva, deixa eu ver de onde ela é. Né? A Jane Silva... Opa! A Jane Silva é de Minas Gerais, é de Belo Horizonte. E ela traz como proposta aqui para a gente trazer para Conversa com o Escritor a ex-ministra, né? A Nilma Lino Gomes. Né? Ex-ministra, escritora, pesquisadora. Né, sobre as relações étnico-raciais. Então, parabéns, Jane Silva, pelo livro, né, que você vai levar. É, agora me fugiu aqui o nome do livro, Rogério. Me ajuda aí, por favor. Casa em Flor. Sim. Isso aí, Casa em Flor. Muito bem. Então, o Rogério vai autografar e aí a gente vai providenciar essa remessa para você receber em casa, viu? Parabéns. Direto de Moçambique para Belo Horizonte, para Minas Gerais, direto de Maputo. Bem, Rogério, as palavras agora finais são suas. Eu quero endossar, ratificar aqui a minha gratidão a você, a Cida Fernandes, a Alice Amorim, a Delma Silva, né, que é uma pesquisadora, é uma amiga extremamente atenciosa, que costurou muito, né, e tem costurado essas presenças negras, né, para a gente construir esse momento, esses momentos da conversa com o escritor, com esses especiais para a consciência negra. E aprendemos demais, né, com a tua participação aqui. É um momento que vai levar muito para a gente parar, voltar aqui, rever algumas coisas, refletir, né, e revisitar, né, alguns jeitos, algumas maneiras de ser, né, e de agir. Muita gratidão. Você com a palavra, amigo. As minhas últimas palavras são da saudade e de um abraço tão grande para as pessoas que marcam a minha vida, de todas as relações, todas esses entrelaços, as tessituras, os bordados da vida que fomos fazendo, as pessoas como a Alice, a Cida, a Zuleide, a Raquel, a Delma e todas as outras pessoas que participaram, há muita gente que me é tão querida, que é aí do Recife, de Olinda e de Pernambuco, do modo geral. Eu vou dizer um poema que é para elas também, que está no livro que a Jane Silva, é isto? Vai receber? Sim, Jane Silva. Que é saudade. Né? Esta é a minha mensagem para todas as pessoas e também para a cidade do Recife. Que já não passei por aí há muito tempo e vai assim, saudade. A saudade é o mar que vive para além do espelho. Tão salgado, mais salgado que a tua lágrima, que no olho desconsegue construir um rio azul. Esta é a minha palavra da saudade. Que legal, que bonito. Um abraço grande. E agradeço imenso o convite e esta possibilidade de estar neste diálogo com esta parte do Brasil que me é tão querida. Que coisa boa, Manjat. Olha só, gente, eu quero aproveitar a oportunidade para dizer que próxima segunda a gente vai ter o Conversa com o Escritor, né? É a 26ª edição, vai ser com o Maurício Melo Júnior, ele que acaba de lançar um livro e apresenta, né, um programa
muito bonito, muito sofisticado, né? Chama-se Leituras, na TV Senado. Então, ele que é um escritor pernambucano, mora em Brasília, e ele vai participar conosco próxima segunda-feira dessa conversa. E vocês todas, sejam bem-vindas, bem-vindos a participar desse momento, que para a gente é um momento especial. Ratificando aqui mais uma vez, Rogério, a minha gratidão pelo tempo de espera que você teve aí, não é? Mas para a gente foi recompensador, não é? Tanto é que eu estou vendo aqui no chat aqui, algumas mensagens elogiosas nesse sentido de que foi um momento especial, especialíssimo, não é? E a Jane já retornou aqui e disse: agradeço muito. Teve alguém que disse aqui, que eu não sei quem é, Bubusca, obrigada Marcelo, obrigada Rogério Manjate, aí a Raquel, tantos anos, e a Delma aqui, deixando também a sua mensagem, gratidão Cida, Alice, Zuleide, Raquel, Maria Alice, não fazemos sozinhos, é isso mesmo, Delma. Então é isso. A Maria Alice deixou aqui, eu acho que é importante, antes da gente encerrar, ela colocou aqui que Vaco saiu pela CEP, Companhia Editorial do Pernambuco. Gratidão, Alice, valeu. Aí disseram aqui, minha missão agora vai ser encontrar um livro seu, Manjate. É fácil, veja aí já. Um descontinuou, o que saiu na Ática, há um que se chama Guasdi, saiu pela Capulana. Eu acho que esse ainda é encontrável. Vou deixar escrito aqui, ok? E a Jane Silva, que foi aqui a premiada, né? Valeu a pena esperar, encontro maravilhoso, parabéns. Então é isso, o professor Jailton aqui também marcando posição, muito boa a conversa, gratidão a todos vocês que esperaram até agora, né? Aqui para conversar, para jogar a conversa dentro aqui com a gente. Mas aí tem um livro, viu? Para quem disse que vai ser difícil encontrar... Mas tem um livro do Manjate que tá disponível, né? Que dá para você, certamente, né, Manjate? Encontrar. Deixa eu ver aqui, eu vou até colocar aqui no. Para vocês tomarem conhecimento aqui, que é esse aí, ó. Como é que se pronuncia, Rogério? Oase ou Vase? Oase. Oase, da editora Capulana, né? De São Paulo. Então. Penso que na Amazon, nesses sites aí de vendas, eu acho que de repente você pode localizar, pode encontrar. Bom, é isso. Miriam Petribu, que é a nossa secretária, né? Maravilha. Rejane Pascoal, maravilhoso. Bubus, que agora eu entendi quem é. Minha amiga Tereza de Jussarau. Eu estou na Bélgica. É mais difícil. Por isso que ela está dizendo que é mais difícil encontrar o livro que é na Bélgica. Mas se tiver na Amazon, Tereza, vai ser fácil, eu acho que não vai ser tão difícil, não. Hoje as coisas estão mais facilitadas, né, nesse sentido. Tá bom? Gratidão por você estar aqui marcando presença também, minha querida. Viu? Felicidade, coisa muito boa. Bom, eu acho que é isso. Deixa eu só tirar esse banner daqui pra gente encerrar. Eita, não para de chegar aqui mensagem. Pronto, aí tem aqui grata Rogério pela nossa amizade, a Maria Alice Amorim. E olha só, a Tereza foi rápida e ligeira. Disse que na Amazon tá por 92 euros. Quem é esse atravessador aí, Manjate? Pois é. Mas vamos lá. É isso, gente. De hoje a 8, a gente vai ter a presença aqui de uma autora pernambucana, que é a Odailta Alves, que aí ela vai completar também essa live, essa série de lives, né, da Consciência Negra, sobre a Consciência Negra. E aí, todos e todas, né, mais uma vez, são convidadas. Mas aí, dessa vez, agora eu prometo, eu vou encerrar, né, esse momento aqui. Mais uma vez, gratidão, gente. E muito bem. Até mais. Rogério, cara, obrigado. Vai dar aí 1 hora da manhã. Valeu. Um abraço.